Raimei, raio, trovão. Já se percebe, pela nomenclatura, que, quando da origem do kata, possivelmente o mestre que o criou fora influenciado por fenômenos naturais de grande potência e vigor. Assim, quando remetemos à ideia a uma situação de raio e quando o percebemos, a consciência é de que já passou. Assim, a vinculação da nomenclatura com a prática de Raimei sugere que o saque é tão rápido, preciso e perigoso quanto a existência do fenômeno natural como raio. Quando percebemos, temos a consciência de sua existência, já passou. Dessa forma, o kata Raimei busca, com precisão, completar os quatro protocolos básicos. No ki, ou saque, kiri, ou corte, tiburi, ou limpar a espada, no to, em banhar a espada. Importante salientarmos que uma confusão comum, mesmo entre alunos um pouco mais velhos, é pensarem que Raimei trata-se de uma série ou de um método. Em verdade, Raimei é um kata bastante caracterizado e essa caracterização dele é bastante rígida, bastante fixa. Mesmo assim, dentro dessa rigidez de movimentos, percebemos que o Raimei pode ser utilizado ou interpretado em diferentes situações, dependendo do ataque, por exemplo, de um Kenshi. É muito importante ressaltar que o conteúdo estratégico de Raimei consiste em posicionar-se de frente ao inimigo e baixar a base, de forma que, neste momento, estaremos produzindo uma importante modificação no seu foco de visão. Assim, poderemos, de forma rápida, precisa e perigosa, efetuarmos o saque com um corte e finalizarmos o movimento. Netsuke. Esse momento em que o oponente idealiza a técnica, formalizando-a primeiramente dentro de sua mente, o dá a certeza do objetivo concretizado. Assim, o conteúdo estratégico do kata consiste em, neste intervalo de tempo do preparo e execução da técnica por parte do oponente, ao reposicionarmos nossa posição corporal, alterando o campo de visão do oponente, causar um desequilíbrio onde, nesse breve espaço de tempo, resolvemos toda a situação com uma única técnica. Então, por exemplo, este kata, essa sequência de movimentos que acabamos de realizar consistia de uma Moteno Kitsuke, no qual ele faz o saque para frente com um corte, e nós então cortávamos o braço dele, a região do antebraço. Agora, essa mesma sequência de movimentação pode ser executada dentro de uma outra interpretação de outro ataque do Kenshi. Por exemplo, deixa eu deixar, por favor. Então, nós já nos aproximamos, já nos posicionamos de frente um ao outro. Eu me abaixo, já me posiciono alterando o campo de visão dele e ele irá fazer então Tatenuki Makogiri. Nós então cortamos o braço, reposicionamos, tendo a capacidade então, de ver a situação, o resultado do nosso corte, nos reposicionamos e damos então o golpe final, seguido de Tiburi e no thank you.
acabou, você já resolveu aquela situação. Você faz o quê? Você posiciona, restabelece o seu Mai e faz o último golpe, golpe de misericórdia.